Fala pessoal sou o Shake e vamos aqui para mais um vídeo do nosso canal sou Shake Trades desde 2009 e tenho bastante orgulho aí de tá com esse canal aqui desde 2016 2017 nossos canais aqui passando aí para vocês conteúdos sempre o pessoal pergunta dos, dos vídeos antigos aí Assistam os vídeos antigos são sempre atuais baseados em conceitos que tem mais de 100 anos aí, que a gente já, que já são aplicados e que a gente desde quando aprendeu vem aplicando eles. Então assistam os vídeos que eu vou deixar na playlist desse desse vídeo aqui. Somente para inscritos no canal, então você tem que estar inscrito no canal para assistir esses vídeos. Essas playlists vão ajudar vocês aí no começo aí no na sua jornada aí no, no trade, né? para vocês aprenderem e evoluírem no trade. Tô fazendo aí a rotina do trader para contas micro, tá? Passando alguns exemplos aí pro pessoal DAD, E aí eu acabo pegando algum exemplo aí, trazendo para vocês aí do YouTube. Tá? Então, algumas operações, alguma coisa. Tá? Uma primeira coisa a aprender sobre trade mão leve. É trade mão leve, que eu tô falando é né? um contrato, dois contratos, ali, no máximo cinco contratos, até um pouquinho mais. Esses trades aí, tem que ser muito compreendido o, o gerenciamento, tá, pessoal? Porque quando você fala de conta muito pequena aí, você não pode né, exceder os lotes. É, no EAD, às vezes, eu mostro pessoal até um pouco mais lotes, só que a gente tem um gerenciamento, né? Para cada contrato aí, usar a média de 1.500 a 2, reais, tá para a gente usar de a cada contrato. Então, quando a gente usa exemplos maiores, a gente tem que estar ciente disso aí. E ali eu tenho que mostrar bastante coisa, pessoal. Tento trazer o pessoal para uma pra, pra realidade mesmo do, do um trade bem simples, um trade básico, os resultados desses trades e que dá também para ter consistência nesses trades básicos, trades tranquilos aí de fazer, tá? E aí com no decorrer, né? Quando você aprende, tem mais paciência, você pega um trade melhor e acaba se dando, dando melhor aí no mercado, é, aceitando um loss um pouco maior também, tá? Que eu vejo muitas pessoas pegando trades curtos, stop curto, fazendo de qualquer jeito, provavelmente você não vai ter um resultado tão consistente a longo prazo e provavelmente você não vai viver de mercado, né? Quando você toma algumas atitudes assim que você está repetindo muita coisa errada muita coisa que não, não condiz aí que com longo prazo você não vai conseguir manter tá você dá certo um dia outro quando você pega conta num dia é, de tendência você vai se regaçar todo você não está entendendo o que você está vendo tá é muito eu vejo eu vejo, vejo e dá um pouco de tristeza ver como o pessoal é, é imaturo para fazer trade de qualquer jeito e infelizmente você está se já se sabotando desde o início né? no, no aprendizado quando você está vindo leve aprendendo tem que vir leve você se você perder acabar perdendo você não vai perder um montante de dinheiro que lá na frente vai fazer diferença você vai perder pouquinho vai ganhar pouco tá? vai entender as coisas daqui a pouco você vai estar tá o que aumentando gradativamente sua mão e a hora que você começa a abrir, a aumentar gradativamente os seus contratos, você vai ter resultados. Aí você vai entender que a, que a coisa é muito diferente do que é proposto aí, né? Você vendo né? o pessoal operando de qualquer jeito aí, fazendo dinheiro demais, né? é bem diferente, tá? E depois, é, lógico, mais estratégias, mais entendimento, você vai operar e fazer dinheiro todo dia e aí é inevitável que se você persistir, se você entender você vai fazer dinheiro e, e se comportar e, e entender que isso aqui é para viver e não para se mostrar aí o seu resultado achar que você é bom já e com um ano de trade ou com, às vezes até um dois anos de que você estar tá operando aí sem consistência tá sem entendimento e fazendo de qualquer jeito tem que tomar cuidado agora vocês estão menos tempo ainda e só com um fraco tem que tomar cuidado, tá pessoal? para cometer os erros. Vai devagarzinho, vai de boa. Dá tempo para você aprender que vocês vão, vão longe, tá pessoal? Vão longe. Queria deixar meus parabéns aí pessoal que tá fazendo treinamento. Galera que vem trocando ideia comigo aí e tal. A evolução de vocês já com resultados. Nem foi o treinamento ainda, já estão tendo resultados consistentes. Tô, tô vendo pela conversa que estão pacientes. Vocês estão esperando os momentos. Estão operando nos pontos. Estão fazendo dinheiro. isso aí, pessoal. Conteúdo tá top, então, vamos para cima que quero ver vocês trabalharem nisso aí de maneira simplificada e fazer dinheiro bem mais tranquilo. O importante é ganhar paciência sempre para operar. Isso que eu mostro para vocês ali a entrar, deixar, aceitar o ganho, não ficar mexendo, não ficar assustado no trade, ajuda bastante vocês. Hoje aqui, o que eu tive aqui no no índice, vamos começar com o mini índice aqui. Para o nosso EAD. nosso EAD é www.shaketradesoficial.com.br, nosso site. Tá? E lá você consegue entrar no EAD, estudar e pegar lá. Tem mais de 100 vídeos gravados aí para vocês aprenderem bastante coisa aí, se comportar, estratégias e principalmente ler o mercado, que é o mais, para mim, é fundamental. Se você tiver um entendimento de contexto aí, você consegue operar bem mais tranquilo. Tá? Tem um monte de linha assim, não é necessário um monte de linha, não é necessário tudo isso aqui. tá Você consegue operar com gráfico limpo. Tá? Isso aqui é mais para ficar didático, mostrar as coisas para o pessoal durante o trade. ali Mas você pode ficar sem nada aí, que você consegue operar legal. tá é, Linhas, as cores são só é, para diferenciar, mas se quiser usar tudo a mesma cor, não tem problema nenhum. São marcados suportes, existentes pontos que o preço segura ali um pouco mais. Aí vai estratégia em cima de tudo isso, que é o importa é isso aí a linha a linha se você não souber o que você vai fazendo serve para nada tá vamos dar uma olhada no mini índice no mini índice, aqui a gente insistiu aqui nessa compra tá fazer compras aqui stop aqui atrás ou aqui atrás tá tomamos um dois stops fez a parcial aqui já fez um dinheiro ou esperou um pouco pegou esse trade aqui tá fez esse trade aqui parcial o alvo era aqui o nosso alvo total era aqui Fez o, o trade aqui, parcial, voltou, né? dava compra, ficava, ficou no suporte e resistência aqui, trabalhando entre suportes e resistência. Tá? Então, a hora que ele rompeu novamente, compra. Tá? E a gente também fez esse trade, tá? fez a parcial aqui, tá? e aqui zerava a operação. No trade, eu, eu zerei aqui, no trade, eu zerei aqui. Qual iniciante? Zera no primeiro alvo, conta pequena, não deixa voltar nada para garantir o total do seu ganho ali. E não, você não ficar chateado, né? Iniciante tem muito esse negócio ficar chateado. Se o negócio volta tudo, ele fica no zero, tá? Ou problema com stops. Então a gente vai é, trabalhar isso aí na, na ao vivo ali, mostrando para vocês que dá para você tomar stop, entrar, fazer e não tem problema nenhum. Você sempre vai terminar positivo, inclusive terminar o um mês positivo, tá? Então trabalhando isso aí, você vai melhorar bastante seus trades. Aí o mercado depois, ele ficou de lado, tá? Depois do meio-dia aí ficou de lado entre o que nosso alvo aí dando entrada de rompimento aqui ó você tinha um trade legal aqui para fazer tá e ficou de lado e aqui no finalzinho perfeito a hora que ele testou aqui ó, o cara meteu uma compra aqui ó tradezinho perfeito aqui para finalizar o dia tá amanhã que que a gente tem para amanhã aqui para amanhã é o seguinte preço ainda não rompeu a tendência ele precisa estar tá rompendo aqui essa esses pontos aqui para gente começar a dar venda né precisa romper aqui esse ponto aqui para dar venda, por isso pode trabalhar aqui nessa região, tá? Trabalhar nessa região, tá? E cair aqui nesse ponto, fazer a correção aqui, tá? Trabalhar nessa região, tá? Começar a dar uma, dar uma, queda. Passou desse fundo, vamos com ele, tá? Ou se ele não romper a linha de tendência, tá? Se ele chegar, a não romper a linha de tendência, ele pode trabalhar aqui nesse ponto, né? Trabalha nesse ponto aqui, tá? E desse ponto aqui ele começa novamente aqui, buscar uma alta que ele tem uma correção tá? se ele passar desse ponto, segue a tendência tá? passou desse ponto, segue a tendência ou nesse ponto aqui ele pode voltar trabalhar aqui na linha de tendência e também continuar a tendência, ele romper essa região aqui, tá? a gente vai ficar atento a essas situações tá? atento a essas situações aqui, para ou ficar na consolidação ou ganhar tendência a partir desses pontos, fazer as correções dos pontos certos, tá? O rompimento e trabalhar dentro do gatilho para pegar esses trades aqui. Tá? Vamos ficar bem atento a essas coisas. Acumulou legal aqui, tá? Deu alvo, tá? Deu alvo de ondas, tá? Ele pode romper e continuar a onda ou fazer uma reversãozinha para consolidação. Então a gente vai estar atento a isso. Vamos dar uma olhada o dólar no dólar aqui pessoal a gente pegou uma venda no começo do dia tá pra buscar o 44 né pegou essa venda aí e veio buscar o 44 que é aqui nesse ponto aqui cadê ele foi no 44 Eu acho que era aqui nesse ponto aqui é bateu o alvo no 44 é aqui ó então a gente deu esse, esse primeiro trade aqui ó deu um trade legal tá a partir do momento que ele faz o candle de reversão aqui, a gente também tem uma entrada aqui para vir buscar o 67, se eu não me engano, 68 aqui, era o primeiro trade também. Ele cravou, né? Esse trade que ele cravou, né? Quem entrou no trade, tá? Aí aqui eu mostrei o pessoal aqui um lance de correção que eu tenho que gravar o treinamento, o um lance do cara errar e tal. Tem que mostrar algumas coisinhas assim. Mostrei aqui na prática como é que faz a gente acertar a posição, mas estavam seguindo a tendência, fazendo vendas a partir desse ponto aqui, dava para segurar a venda e pegar até o final aqui ou continuar com ele, na tendência até ele romper. No momento que ele rompeu a tendência aqui, você podia sair do trade. Nesse ponto aqui, deu uma compra muito interessante. Na tá? hora que ele deu esse teste aqui, ó, nessa segunda vez que ele fez esse, esse movimento aqui, ó, eu fiz essa compra aqui, né? peguei um tradezinho de 10 mil reais aqui, ó, com 50 contratos, a tá? entrada aqui deu, acho que se não me engano, 10 mil reais daqui a aqui certinho, cara, bem no 31, se eu não me engano, é 31 por ali, mais ou menos. Comecei a sair da operação. Aí depois ele despencou e e veio no buscar o, o ponto aqui final aqui, né? E aí ficou de lado. É, para amanhã. O que a gente tem para amanhã aqui? Para amanhã, pessoal, o mercado começou a ficar meio fraco, tá? Ficou querendo fraquejar aqui. O que a gente tem? O preço podendo voltar mais uma vez aqui nesse fundo, tá? E não rompendo aqui, não rompendo esse fundo aqui, não caindo. A gente tem, pode ser que busque esse ponto aqui, tá? Pode ser que a gente busque essa região aqui, tá? Já tá marcado aqui no gráfico. Se ele não conseguir romper aqui, ele voltando dessa linha aqui, a gente pode voltar com ele aqui. Aqui ele segura um pouco, tá? Trabalha um pouco nessa região aqui. Passando esse ponto aqui, a gente pode voltar novamente no meio. Se ele voltar abaixo aqui, queda, romper o fundo, tenta confirmar, ele precisa passar desse ponto. senão não, daqui a gente pode voltar novamente lá no ponto de gatilho lá. Tá? A gente fica atento a isso, ou mais uma vez, consolidado entre esse ponto aqui e este, esta região aqui fica consolidadinho ali alguns testezinho para cá alguns testezinho para cima aqui então aqui a gente sabe que ele pode fazer os movimentos de saindo e tentando voltar para dentro dessa região pegando pelo menos metade dos movimentos e garantindo um, um dinheiro nosso aqui se ele seguir a tendência de baixo a gente continua com ele se ele romper aqui a gente continua com ele ele faz a reversão para dentro do nosso gatilho aqui tentando buscar novamente acima aqui tá Vamos, vamos seguir aqui com ele de lado até ele chegar no ponto de decisão, aqui mais ou menos nessa região. aqui Tá, é isso aí, pessoal. Preciso trabalhar de lado. Vamos com ele, tá? Respeitando. E eu sei que vocês querem uns trades muito bons, né? Maravilhosos. Teve gente, né? Que pega a venda aqui, protege no zero e acaba deixando o dia inteiro. São muitas poucas pessoas. Eu quero treinar a paciência de vocês para fazer esses trades, tá? De pegar o trade bom, porque a gente pegou a venda no ponto aqui, treinar esses trades bons aí, ó. Se você deixasse no final deu 89 pontos, 77 pontos, não né? Voltou, né? Mas pelo menos você pegar uns 50 pontos aqui, ó, né? Dober com um contratinho dá bastante dinheiro já, tá? Dá bastante dinheiro. Então sim, isso aí é, tre é treinar, treinar a paciência, é o estilo operacional. Pessoas que operam dessa forma, às vezes ficam no zero a zero, tá? mas quando o dia vai direcional, a pessoa tem calma para aceitar o zero a zero no início e acaba se dando bem. tá? Não vai ser todos os dias que essas pessoas vão se dar bem, mas quando o elas dobram uma conta pequenininha ou ganham muito dinheiro numa conta muito boa. E é isso aí, pessoal. Vamos ganhar conhecimento, vamos aprender. Dá o like aí, ajuda aí, compartilha o vídeo. Entra aí no nosso grupo, comenta aí para vocês participarem do sorteio aí no, no Instagram lá, arroba ShakeTrades. Que aí a gente vai sortear uma, uma continha ali para a galera que tá comentando. Eu vou juntar ali, a gente. Vocês vão participar também, todo mundo participando. Tamo junto, um abraço. Seja membros aí, participe aí do, do membros. Galera de membros, eu vou dar uma linha para vocês. Top! E aí, a gente, todo mundo cresce, todo mundo vai para cima. Obrigado aí sempre, todo mundo. Valeu, um abraço e até a próxima. Aí, pessoal, todo dia aí, finalzinho da tarde, ter os vídeos aí de do, dessa estudo com vocês. E rotina do trader todos os dias aí, o que a gente vai fazendo. Ah, amanhã tem o vídeo de, de investimento, tá? Vou fazer um vídeo de investimento, vou investir mais uma vez, toda semana e vou mostrar para vocês como é que faz. Tamo junto, abraço. Até a próxima, pessoal. Valeu.